E por conta da pandemia da Covid-19, o tradicional carnaval de rua já não ocorre desde 2020. E com o aumento do número de casos nas últimas semanas, a Prefeitura de Boa Vista cancelou o carnaval de rua este ano também. A baixa cobertura vacinal contra a doença também foi um dos motivos para o cancelamento da festa. A decisão sobre o cancelamento do Carnaval de Rua em 2022 foi tomada pelo Comitê Municipal de Combate à Covid-19. Isso porque os casos de síndrome gripais e Covid-19 têm aumentado na cidade. De acordo com a Prefeitura, na primeira semana de 2022, foram realizados mais de 14 mil atendimentos nas unidades básicas de saúde que atendem casos de Covid-19, o que corresponde ao acréscimo de 62,6% com relação à última semana de dezembro de 2021. Nas ruas, os boavistenses foram a favor do cancelamento da festa. Eu acho uma boa ideia, devido ao avanço da Covid-19 no nosso país. Eu acho que é a decisão correta. É uma excelente ideia, porque está aumentando muito o caso de coronavírus no estado, mais essa influenza, e foi muito bom, excelente. Quanto menos aglomeração, melhor e para a saúde da população e evitar mais casos de Covid ou qualquer outra gripe. A festa tradicional já não ocorre desde 2020. Por isso, os blocos de rua precisaram se reinventar. É o caso do Bloco da Felicidade, que promoveu a campanha solidária Juntos Somos Mais Forte, que arrecadou alimentos não perecíveis. Os doadores ganhavam uma máscara de tecido personalizada da campanha. Além da ação que arrecadou alimentos e fez a doação de máscaras no ano passado, a gente também tem muito mais coisas. Como, por exemplo, gincanas que incentivam a doação de sangue no hemocentro, torneios beneficentes, arrecadação de alimentos e brinquedos para as crianças. Projetos como estes que irão retornar ainda neste ano de 2022. Para 2020, houve mudanças nos planos. Afinal, apenas o carnaval de rua foi cancelado. As festas privadas foram mantidas, mas com restrições. E é isso que este ano o nosso bloco irá fazer, as festas privadas na época de carnaval. Claro, respeitando todos os protocolos de segurança e exigindo a carteira de vacina com pelo menos duas doses. Durante o período do carnaval, a ideia da prefeitura da cidade é intensificar as ações para a população completar o esquema vacinal.